Eu estou aqui para apresentar um programa sobre o plano de emergência das usinas de Angra. Eu espero esclarecer suas dúvidas quanto à sua segurança e a de todos que vivem, trabalham ou apenas passeiam pelo entorno da central nuclear. Em muitas situações corriqueiras, sem que a gente se dê conta disso, existe toda uma estrutura trabalhando para garantir a nossa segurança. Pense comigo, toda vez que a gente vai ao shopping ou ao cinema, por exemplo, nem percebe as saídas de emergência, os extintores de incêndio e os chuveirinhos que existem por toda parte. E nem imaginamos que existe muita gente trabalhando para garantir nossa segurança nesses locais. Quem colocou o extintor lá de prontidão pensou em detalhes importantes como localização estratégica, capacidade de apagar uma determinada quantidade de fogo e a realização de vistorias periódicas. Isso é um plano de emergência. Tudo é pensado antes para que, no caso de acontecer algum acidente, essa estratégia entre em funcionamento e garanta a nossa segurança. Aqui na central nuclear acontece a mesma coisa. O governo brasileiro determinou que antes mesmo do início das operações da primeira usina, fosse implementado um plano de emergência para garantir a segurança da população que mora aqui perto. A usina de Angra 1, ela funciona 24 horas por dia, gerando energia elétrica. Hoje nós estamos operando a 83% no reator, com 520 megawatts no gerador elétrico. A operação da usina, ela é monitorada durante todo o dia e toda a noite, 24 horas por dia, e caso haja algum defeito ou algum problema técnico, o supervisor de turno, o engenheiro responsável pelo turno, ele toma as ações iniciais para a ativação do plano de emergência local. Uma vez verificado essa condição anormal, ela é informada ao grupo de emergência de Angra 1 para dar assistência técnica a todo e qualquer problema que esteja ocorrendo na usina. O nosso plano de emergência local, ele é testado, né, durante todo o ano no sentido de comunicação, de testar as comunicações necessárias que se devem prestar aos organismos externos à usina e também testar a capacidade das pessoas de reagirem prontamente a qualquer problema nessa usina. A equipe responsável pelo plano de emergência externo do estado do Rio está posicionada aqui no Centro de Coordenação e Controle de Emergência Nuclear. Vamos conversar com o coordenador do centro, Tenente Coronel Sobral. Coronel, essa aqui é a sala de crise. Como é que é o gerenciamento no caso de uma emergência nuclear? Essa sala de crise, ela é montada com vários órgãos da esfera federal, estadual, municipal e organizações privadas. O centro se reúne para, preventivamente, atender qualquer demanda dentro da emergência, o caso aconteça uma evolução da emergência dentro da usina. Agora nós temos algumas perguntas de moradores. Vamos ouvi-las? Vamos. Só tem um exercício de 2 em 2 anos. Será que é o bastante para a população em caso de uma emergência? Na verdade, o exercício geral é de 2 em 2 anos. Mas nós temos exercícios parciais nos anos pares. Temos vários exercícios ao longo do ano, né? Todos os anos a gente faz vários exercícios junto com a eletronuclear, junto com as organizações que compõem aqui o centro. Nós fazemos exercícios todo dia 10 de cada mês, que são os testes das sirenes. Fazemos exercícios simulados diariamente através do quartel de Angra dos Reis e do quartel do Frade. E fazemos um teste de convocação inopinadamente a cada 6 meses para que o centro seja composto, para que a gente possa aferir o tempo de chegada dos componentes aqui no centro. Tem local para o povo se houver um acidente na usina nuclear? Sim, existem as escolas estaduais, as escolas municipais, que estão previamente cadastradas e preparadas para receber a população. No caso da população residente nas ilhas, o abrigo será o ginásio localizado no Colégio Naval. A Prefeitura de Angra está preparada para o caso de uma emergência nuclear? Estamos capacitados para
dar essa segurança à nossa população. Criamos o grupo de evacuações diárias, onde cadastramos toda a população ao entorno da usina, principalmente a 3 e 5 quilômetros da usina. Ampliamos e renovamos a nossa frota terrestre. Enfim, a Prefeitura de Angra, junto com a sua Defesa Civil, está muito bem mais preparada em caso de se houver um acidente nuclear. Para complementar as informações sobre o plano de emergência, nós estamos na Praça da Bandeira, no Rio de Janeiro, onde está instalado o Centro Estadual para o Gerenciamento de uma Situação de Emergência Nuclear. Tenente Coronel Palencia é o responsável pelo centro. Coronel, qual é a diferença desse centro aqui da Praça da Bandeira para o de Angra, por exemplo? O Centro Estadual, ele tem a finalidade de apoiar o Centro Local de Angra na necessidade. Então, tudo aquilo que o Centro Local de Angra não conseguir atender, o CC100, o SESTGEM vai procurar cumprir, complementar essa necessidade. Por exemplo, que tipo de necessidade? Bom, como exemplo, nós podemos citar o problema de helicópteros. Se ele necessitar de um determinado número de helicópteros, talvez 10, talvez mais, nós, com os representantes que temos aqui, vamos tentar atender a esse tipo de demanda. Então eu pediria que agora as instituições que têm condição de mobilizar alguma aeronave, como um helicóptero, que procure verificar essa possibilidade de gerar esse recurso para a gente, coloque no relatório, se quiserem conversar entre si, as instituições presentes, por exemplo, Marinha, Exército, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros. Coronel, como é que funciona o centro no caso de uma emergência? Caso sejamos acionados pela Comissão Nacional de Energia Nuclear, imediatamente convocamos todos os representantes para que venham para este centro e desse local nós ficamos em condições de atender a qualquer necessidade do centro lá de Angra. Muito obrigada pela entrevista. E daqui da Praça da Bandeira a gente vai direto para Brasília, onde está localizado o Centro Nacional para o Gerenciamento de uma Situação de Emergência Nuclear, conversar com o Coronel Zardo, que é o responsável pelas operações no caso de uma emergência. Pois não, Flávia. Nós estamos aqui reunidos no Centro Nacional para gerenciamento de uma resposta à emergência nuclear. E esse centro é ativado a nível federal, aqui em Brasília, no exato momento em que se esgotarem os recursos a nível municipal e estadual. Os representantes, tão logo sejam notificados, eles prontamente se dirigem a esse centro. E se colocando aqui na situação, na condição de respondedores, dentro de sua área de responsabilidade. O plano de emergência de Angra foi baseado em experiências de outras usinas nucleares? Nós não inventamos nada nessa área de resposta à emergência nuclear. Nós buscamos sempre os conhecimentos já adquiridos com os países que já estão nessa área há mais tempo. Não seria porque nós estamos trabalhando na área nuclear que existe o plano. Eu acho que o planejamento de resposta à emergência, ele tem que existir em todo o segmento que possa apresentar qualquer risco. Então, é só olharmos para os lados, vamos verificar que as instalações, várias das atividades aqui no país, todas têm seu planejamento. E a nuclear não poderia deixar de ter. Vocês conheceram um pouco mais sobre o plano de emergência da Central Nuclear de Angra. É bom lembrar que toda essa estratégia é preventiva e foi desenvolvida para garantir a nossa segurança e o nosso bem-estar. Planos de emergência existem em diversos locais, mesmo que a gente não se dê conta disso. O mais importante é saber que andando por um shopping ou passando por uma central nuclear, sempre vai ter alguém cuidando da nossa segurança. Obrigada.